Você já parou para pensar o quanto da saga Majin Buu poderia ser retirada sem impactar em absolutamente nada o final da história? Se você respondeu sim, parabéns. Agora, se você respondeu é óbvio, você entendeu o ponto. Dragon Ball Z é cheio de altos e baixos, mas se tem uma parte da história que parece um liquidificador de ideias soltas, é a saga Majin Buu. E é justamente por isso que hoje eu quero te mostrar uma versão reescrita dessa saga, com foco total no Gohan. Sim, o Gohan que nos foi prometido como protagonista após derrotar Cell, mas que virou piada com aquele capacete de ciclista. Mas e se em vez disso a história tivesse realmente seguido essa promessa? Antes de qualquer coisa, 3 regras. Nenhum personagem novo, nada de Broly, Bills ou Whis. O final tem que ser o mesmo. Festa, paz e Goku dando tchau pra Ubi. Gohan é o protagonista e ponto final. Começamos abandonando o maior erro da saga, o grande Saiyaman. Em vez de colocar o Gohan numa paródia de super-herói, a história mostra sua vida após a morte de Goku. Vemos ele crescendo, lidando com a ausência do pai, se tornando o protetor da Terra, treinando em segredo e se aproximando da Videl. Tudo isso contado de forma emotiva, num estilo quase filme da Pixar, tipo aquela abertura de Up, Altas Aventuras. Goten nasce, Tite segura as pontas e Gohan vai crescendo, carregando o peso de ser o herói. E então pulamos pro presente. Véspera do 25º torneio de artes marciais. Goten acorda ansioso e vê seu irmão treinando no quintal. Só que Gohan não está só treinando. Ele está revivendo na mente sua luta contra Cell. E isso desencadeia algo mais profundo, um ataque de pânico. Gohan cai no chão, tremendo. Goten corre, assustado. E ali, Gohan se transforma em Super Saiyajin 2 no reflexo do trauma. Mas ele se controla. Explica pro irmão que está tudo bem e que podem continuar treinando. Só que a verdade é que Gohan está lidando com cicatrizes que nunca se curaram. Isso torna ele mais humano e mais interessante. Esse Gohan não é só o filho do Goku. Ele é um jovem tentando carregar um legado. Corte para Vegeta e Trunks. Aqui, vemos o príncipe do Saiyajin lidando com a morte do Goku de forma silenciosa. Ele treina com Trunks na sala de gravidade, mas sem aquele orgulho exagerado. Ao contrário, ele parece vazio. Quando Trunks tenta lutar contra ele, a condição muda. Se conseguir acertar um golpe, eles vão ao parque. Trunks tenta, mas ele ainda não se transformou em Super Saiyajin. Nem ele nem Goten. Isso dá mais peso para quando eles finalmente alcançarem essa forma. Chega o torneio. Tudo começa como no original, e a primeira interação entre Goku e Goten é sensacional. A diferença é que agora a narrativa foca mais nessa conexão familiar. Goten pergunta: "Você aprendeu algo novo lá no outro mundo?" E Goku, todo empolgado, começa a mostrar movimentos. É fofo, é divertido, é Dragon Ball em essência. Na parte adulta do torneio, Piccolo encara o Supremo Sr. Kaiô, mas quem tem sua energia drenada é ele, não Gohan. Isso causa outro gatilho em Gohan, que vê o mestre caindo e lembra do sacrifício dele lá na luta contra Nappa. O coração dispara, o poder começa a vazar, ele quase explode em Super Saiyajin 2, mas trava. É aí que Spopovich e Yamu aparecem e roubam a energia de Gohan, deixando ele inconsciente. Videl corre até ele e tenta acalmá-lo, mas o estrago tá feito. Piccolo se sacrifica por escolha própria e diz: "Talvez você devesse sentar essa luta, Gohan. Você não está pronto." Mas é aí que está. Gohan precisa provar que está pronto. Ele voa até a nave de Babidi junto de Goku e Vegeta. Gohan quer lutar, mas Goku impede. Vegeta enfrenta Pui Pui, Goku derrota Yakon, mas o grande momento vem depois. Majin Vegeta. E aqui, tudo muda. A luta entre Goku e Vegeta acontece como no original, porque ela é perfeita. Mas enquanto isso, Gohan encara Dabura. Só que agora é diferente. Em vez de apanhar, Gohan derrota Dabura com uma intensidade jamais vista. Ele não está 100% fisicamente, mas mentalmente ele tem um objetivo claro: vingar Piccolo. A luta termina com Gohan aniquilando Dabura antes que ele possa pedir desculpas a Babidi. Só que é tarde demais. Majin Buu desperta. Gohan sente a energia do pai despencando. Corre para ajudar. Mas Buu aparece na frente dele e com um soco joga Gohan no chão. O garoto revida com um Kamehameha massivo.
mas Buu apenas ri. Goku tenta convencer Vegeta a continuarem a luta na Sala do Tempo, onde talvez o tempo extra o ajude. Mas no meio do caminho, Buu aparece. Gohan chega, vê Goku caído, e Buu o ataca novamente. Vegeta então se sacrifica, mas antes disso, destrói a entrada da Sala do Tempo, trancando Goten, Trunks e Gohan lá dentro. Vegeta se despede de todos e explode. O episódio termina com Gohan ferido e inconsciente dentro da Sala do Tempo. Trunks e Goten confusos. O mundo lá fora agora pertence a Majin Buu. Essa é só a primeira parte dessa reescrita. E olha, eu não sei você, mas eu já me importo 1000 vezes mais com essa versão da história. Gohan não é só forte aqui. Ele é humano, cheio de dúvidas, falhas e medos, exatamente como um bom protagonista deve ser. A saga finalmente tem um foco emocional que conecta os personagens e os eventos. Na próxima parte, veremos o crescimento de Goten e Trunks, a retomada de Gohan como líder e o verdadeiro clímax dessa saga. Porque sim, ainda dá tempo de Dragon Ball Z entregar o que prometeu lá atrás, um novo herói. Se você curtiu essa reimaginação, já deixa aquele like e comenta. O que você mudaria na saga Majin Buu? Acha que Gohan realmente tinha que ser o protagonista? Parte 2 chega em breve e ela vai ser ainda mais intensa. Nos vemos no próximo vídeo, Guerreiro Z.